6 anos de idade, deslizava em uma tirolesa quando, de repente, caiu do equipamento. A queda de 12 metros de altura aconteceu em cima de um lago artificial. E, por muita sorte, a criança sobreviveu e não se feriu. O acidente grave foi atribuído ao rompimento de um dos cintos de segurança e ocorreu no momento em que o garoto era acompanhado por um funcionário do local que ajudava o pequeno visitante a deslizar. Autoridades mexicanas abriram uma investigação sobre o caso e existe a possibilidade até mesmo do parque ser fechado definitivamente.